E aí, pessoal, tudo bem? Vamos fazer a correção da prova do Enem, a prova rosa do Enem, prova de biologia, com o professor Rodrigo, no canal Biologia Minha Prova. Você que não é inscrito, aproveite, se inscreva, acione o sininho para que você possa receber sempre as minhas aulas que eu tenho colocado a cada semana nesse canal, que está ainda em construção. Mas chega de conversa e vamos corrigir cada questão das 15 questões da prova de biologia Enem 2018. Começamos pela questão que fala sobre metamorfose dos insetos. Então vamos lá. É a questão 92. Insetos podem apresentar três tipos de desenvolvimento. Um deles, a holometabolia, desenvolvimento completo. É constituído pelas fases de ovo, larva e pupa e adulto, sexualmente maduro. O adulto é sexualmente maduro, que ocupam diversos habitats. Os insetos com holometabolia pertencem às ordens mais numerosas em termos de espécies conhecidas. Esse tipo de desenvolvimento está relacionado a um maior número de espécies em razão de ou em razão da. Uma coisa que eu já chamo a atenção, não sei se na hora que tu fez a prova você já ficou atento, é que quando ele cita o holometábolo, que é aquele que apresenta a metamorfose total, vocês estão vendo aqui, ele já diz, ele já afirma que os holometábolos eles ocupam diferentes habitats. Já é uma informação assim que tu ganhou na primeira coisa que tu fez, na primeira questão da prova de biologia, tu já ficou ligado nessa informação aí. Está dizendo que cada fase ocupa um diferente habitat. Quem ocupa um diferente habitat também tem nichos diferentes. Então, por exemplo, se o habitat é a folha de uma planta, ele come a folha, que é a larva. Se o habitat é o casulo, a pupa, então ele fica ali dentro, se alimenta das suas próprias reservas. Agora, se ele é um indivíduo adulto sexualmente maduro, como uma borboleta, por exemplo, então depende do aparelho bucal, vai ter um aparelho bucal diferente da larva, vai ter um aparelho sugador, por exemplo. Então, eles têm diferentes habitats e também apresentam diferentes nichos ecológicos, diferentes profissões. A pergunta é, por quê que o maior número de insetos apresenta essa metamorfose completa? Por que que não são ametábulos? Por que que não são hemimetábulos? Ok? Vamos lá então. Letra A. Por quê? Devido à proteção da fase de pupa. Ah, mas professor, o que que é pupa? Então, vamos resolver esse problema. Eu vou te apresentar uma imagem, tá? Vai ficar legal nessa imagem que você vai ver que é fácil identificar. Então, aqui está a imagem. Veja. Eu tenho aqui a fase de ovo, como vocês podem observar, fase de ovo. Após a formação da larva, aqui está a fase de larva, beleza? Veja que a larva agora ficou fixa, está se fixando, se preparando para fazer um casulo, formar um casulo, pupa ou crisálida. Agora estamos observando que ela está já totalmente enclausurada dentro do casulo. E depois ela começa a emergir desse casulo depois de um certo tempo, chegando a essa fase de adulto. Então, cada um está ocupando um habitat diferente e um nicho também diferente, beleza? Então vamos lá. Então, em razão do quê? Por que que tem mais insetos holometábulos do que os demais? A. Proteção da fase de pupa, favorecendo a sobrevivência de adultos férteis. Bom, será que é porque eles ficam protegidos ali dentro? Mas e se tem um predador? O predador não poderia ter comido antes? Comido a larva? Bem fácil comer a larva, né? Certamente muitas larvas servem de comida para vários tipos de predadores. Será que é por esse motivo que eles ficam escondidinhos ali dentro? Ninguém me pega aqui dentro? É que vai ter mais indivíduos adultos? Mas eu te pergunto daí, e depois que ele sai do casulo, o que que vai acontecer com ele? Fica livre, ele pode sofrer ação de predatismo, né? Assim como qualquer outro indivíduo, qualquer outro inseto que tenha, que seja hemimetábulo ou ametábulo. Então não é uma razão que justifica essa questão. Então nós já podemos ir para a letra B. Letra B, produção de muitos ovos, larvas e pupas, aumentando o número de adultos. Quer dizer, tem muitos ovos, tem muitas larvas, logo muitas pupas, e daí tu vai ter mais adultos. É por isso. Mas e se fosse um ametábulo, como uma traça de livro? E se fosse um hemimetábulo, como o grilo, por exemplo? Será que ele também não tem muitos ovos, por mais que não tenham pupas, por exemplo? Mas será que ter muitos ovos, hipoteticamente, já resguardaria o direito de ter mais indivíduos lá no final do ciclo? Não, né? Não é uma razão
que justifique essa situação. Então, vamos já à próxima alternativa. Lembrando que essa prova é a prova rosa, beleza? Letra C. Exploração de diferentes nichos, evitando a competição entre fases de vida. Já está dizendo na questão, está ali, ó, destacado na questão, que eles queriam saber exatamente isso de você. Se você estava ligado e saberia responder conforme a orientação da questão, a interpretação. Exploração de diferentes nichos, cada um tem um nicho. Se cada um tem um nicho, a larva tem um nicho, o adulto tem um nicho, não há competição entre eles. Se não há competição, eles não ocupam os mesmos nichos, ou melhor, não ocupam os mesmos habitats, não têm os mesmos nichos, não competem. Logo, por isso que lá no final nós vamos ter mais indivíduos. Por exemplo, se eu tenho uma ninfa, um grilo na fase de ninfa, que é um indivíduo que faz, que é hemimetábulo, se ele tem o mesmo habitat do que o adulto, por exemplo, será que eles não vão consumir os mesmos produtos? Não vão ter as mesmas profissões? Então vão ter competição. Isso justifica um menor número de indivíduos, hemimetábulo ou ametábulo. Logo, a resposta correta tem que ser a letra C. Beleza? Muito bem, vamos já circular essa letra C aqui para ficar bonitinho. Aí está. Letra D. Ingestão de alimentos em todas as fases de vida, garantindo o surgimento do adulto. Tá, beleza, é bom comer em todas as fases da vida, mesmo que dentro do casulo, né, não tem como sair para comer, vai ter que consumir bem pouco alimento de reserva, né? Mas isso não justifica ter um montão de indivíduos mais que qualquer outro inseto. Tá? Letra D, sem sombra de dúvidas. Letra E. Utilização do mesmo alimento em todos. Essa é a mais errada. Nem precisa continuar lendo essa alternativa, porque está dizendo já na orientação que eles não utilizam os mesmos alimentos nas suas fases de vida. Um minutinho aqui para molhar a garganta. Muito bem. Então, o que, que acontece, pessoal? Nós já temos, obviamente, a resposta na letra C de Canadá. Vamos botar um certinho aqui. Esse é o certinho que você ganhou lá na prova e vamos para a próxima questão. Vamos tirar a questão 92, vamos ver qual que é a próxima questão que vai nos aparecer. Aí está a questão 99, ainda sempre da prova rosa, ok? Vamos lá. Considere um fragmento ambiental, uma árvore matriz com frutos M. Uma árvore com frutos, então uma angiosperma. E outras cinco. Então, tem uma árvore, tem outras cinco árvores que produzem flores e são apenas doadoras de pólen. Então, a parte masculina da flor, ok? Lá do androceu, dos estames, vai doar pólen para essa árvore M, ok? Também, aí você chama isso de DP1, 2, 3, 4 e 5. Cada uma delas, que é o pólen, tá? Foi excluída a capacidade de autopolinização. Quer dizer que a M, a árvore matriz, não se autopoliniza. Foi excluída essa possibilidade. Os genótipos da matriz, da semente, que é S1, da matriz, vírgula, da semente S1 e dos prováveis, das prováveis fontes de grão de pólen. Pólen é produzido pela parte masculina, lá nos estames, então tem sempre a ver grão de pólen com gametófito masculino, beleza? Que é o tubo polínico. Então, foram obtidos pela análise dois locos, dois genes, dois espaços, o A e o B, com marcadores de DNA, conforme a figura aqui. É a mesma situação que se faz para os testes de paternidade em animais. Por exemplo, a confirmação de paternidade de alguém que foi de saber só depois de um certo tempo que o pai era X ou Y, só para ter essa certeza, ok? A pergunta é, a progenie recebeu o pólen, a S1, a progênie S1 recebeu o pólen de qual doadora? Vamos botar aqui em destaque a pergunta. Quem que doou o pólen para essa S1? Então, o que nós temos que saber é a S1. Para isso, tem que analisar o pai e a mãe. Sempre assim. Tu sabe que S1 é filho, mas tem que olhar o M, que é a mãe, tem que olhar o DP, 1, 2, 3, 4 e 5, que são prováveis pais. Então, se apresentaram cinco prováveis, vamos ver quem que é o pai dessa criança aí, que é o S1. Para isso, eu recomendo, numa questão como essa, que você faça assim. Eu vou fazer assim, eu vou separar uma linha, separando somente o alelo 1, tá? Então, eu estou olhando somente o alelo 1 aqui.
tá? Então, tu vai olhar comigo só da linha vermelha para cima, o alelo 1. Aqui você tem a matriz. Essa marca aqui, ó, é da matriz. E essa aqui é a S1, beleza? Muito bem. Então, foi analisado lá no alelo 1, duas marcas. Então, quer dizer, S1, esta marca da S1, ela é oriunda da matriz, que é a mãe, mas tem que ter a parte do pai também. Então, vamos olhar em DP1. Aí tu vai ver, DP1 não tem nada. Então, não contribuiu com nada. DP2 também não contribuiu, olhando o alelo 1 do locus A. O DP4 também não contribuiu e o DP5 também não contribuiu com nada. Já o DP3, está aqui, ó, o bonitão, DP3, contribuiu, ok? Temos um vestígio, mas tem que avaliar todos. Agora, vamos ver o alelo 2. Então, pega aqui e analisa comigo só o alelo 2. Aí está, não está tão bonitinho assim, mas vai ficar legal porque você vai entender. Só olha agora nessa situação entre as duas linhas vermelhas. Bom, existe uma marca aqui no S1, bem importante, mas não tem nada na matriz, na mãe. Então, quer dizer que esta marca é oriunda do pólen, da parte masculina. Então, o DP1 está fora, né? O DP3 fora e o DP4 também está fora. Mas o DP2 aqui está dentro, ó. Então, o DP2 está dentro e o DP5 também está dentro. Então, quer dizer que pode ser tanto do DP5 quanto do DP2, beleza? Como também lá na primeira análise, poderia ter uma situação no DP3. Mas não tínhamos certeza porque aquela marca poderia ser oriunda da mãe ou do pai. Já nesse caso, já que a mãe não tem a marca, o marcador do alelo 2 não há na mãe, então quer dizer que o marcador do S1 no alelo 2 do loco A só pode ser da parte masculina. Com isso, poderia ser o DP2 e o DP5. Esses dois estão agora na frente, tá bem? Agora, eu não vou analisar o loco 3. Por que eu não vou analisar o loco 3? Porque o S1 não tem nenhuma marca. Então não adianta. Não adianta eu olhar a mãe, tem que olhar sempre o S1. Mira sempre no S1, beleza? Então passamos agora para o loco B, o alelo 1 também, ó, mãe não tem, S1 não tem, pula, não tem porquê. Agora o alelo 3, mais uma vez, vamos botar aqui uma linha, só no alelo 3, vamos se ligar somente nesta linha, nessas duas linhas vermelhas, o que está marcado entre elas. Vamos lá, marca da mãe, marca do S1. Marcado o S1, eu vejo, ó, DP1, tchau pro DP1, tchau pro DP2, tchau pro DP3, tchau pro DP4, bem-vindo papai, DP5. Como assim? DP5, por duas vezes, DP5 foi encontrado no teste de confirmação. Significa que 99,99999% que o grão de pólen veio do DP5. Não tem como escapar, vai pagar pensão alimentícia. Resposta é a letra E. Então, DP5, beleza? Aí tu vai dizer, mas professor, era tão fácil assim? Exatamente assim. Então, resposta dessa prova aqui, prova a rosa, questão 99, é a letra E de Espanha. Beleza? Muito bem. Então, vamos lá para a próxima questão. Onde está a próxima questão? Questão 101. Vamos lá. Questão 101 também. Não é uma questão... A questão anterior foi uma questão que envolveu um pouco de biotecnologia e botânica. Essa aqui fala mais de botânica. Vamos ver. A polinização que viabiliza o transporte do grão de pólen de uma planta até o estigma de outra pode ser realizada biótica ou abioticamente. Nos processos abióticos, as plantas dependem de fatores como o vento e a água. Beleza. Então, pode ser feito por seres vivos, como pássaros, por exemplo, e também pode ser feito por situações que não são vivas, ou seja, abióticas, né? Aí tu vai lembrar do ecossistema biótico e abiótico, né? Vento, por exemplo, chuva e etc. A estratégia evolutiva que resulta em polinização mais eficiente quando esta depende do vento. No vento a gente chama de anemofilia, ok?
anemo, anemo é vento, filia é afinidade, então o vento. Para isso, trouxe uma imagem para vocês. Vamos lá com a imagem, que bonitinha. Essa aqui é uma imagem captada de uma planta chamada Calistemon, que ela tem um montão de estames. A parte masculina da planta, os estames. Ó. Aqui na pontinha, como vocês estão vendo, nessa parte aqui, ó, acontece a produção do grão de pólen, tá? Muito bem. O grão de pólen pode sair daqui e ir lá pro gineceu. No gineceu tem o estigma, onde ele vai grudar e vai acontecer a formação a partir do grão de pólen do gametófito masculino, que é o tubo polínico. E aí, os dois gametas masculinos, enfim, aquela história toda da fecundação, da dupla fecundação nas angiospermas. Muito bem. Então, se tem muitos estames, se uma flor tem muitos estames, então ela vai produzir muitos grãos de pólen. E quem que vai levar? O vento, né? Porque a questão é o vento, está dizendo na questão. Então, a diminuição do cálice. O que é o cálice? Tem o cálice e tem a corola. O cálice é aquela parte da flor onde ficam as chamadas sépalas. É aquela região que tem a função mais relacionada à proteção, não está relacionada à reprodução. Então, você vai tirar automaticamente essa alternativa. Letra B, o alongamento do ovário. O alongamento do ovário não iria facilitar nada em relação ao vento. Poderia, sim, um outro agente polinizador, como um inseto, por exemplo, para que ele pudesse entrar mais facilmente. Mas, enfim, e daí levaria o grão de pólen no corpo dele. Mas, em relação ao vento, o alongamento está fora. Disponibilização do néctar. Néctar, uma substância que vai atrair agentes polinizadores, mas... Né, tem que estar falando em vento, pessoal, não confunda, é vento. Por que que o vento ajuda, deixa mais eficiente a polinização? Letra D, intensificação da cor das pétalas. Cor das pétalas iria atrair os agentes polinizadores, como animais, por exemplo. Tá? Agora, claro, né? O aumento do número de estames, como nós conseguimos projetar aqui na imagem, sim, certamente que isso seria suficiente numa estratégia evolutiva que resultaria em polinização mais eficiente quando depende do vento. Então, a letra E, E de Espanha. Mais uma questão certa para o teu gabarito. Vamos lá, vamos lá. Agora, pessoal, vamos à próxima questão. Opa, vamos colocar aqui bonitinho. Que é a questão 103. Vamos ver o que está dizendo 103. Bom, essa questão é uma questão de biologia, viu? É, a prova do Enem ela não está separando biologia de física, de química, mas essa questão tem informações, certamente informações ligadas ao meio ambiente, então dá para, claro que dá para resolver, mas não tem uma equação química nada aqui para você fazer, tá? Então, vamos fazer ela como biologia, até porque ela foi declarada aí por vários outros professores como sendo uma questão de biologia. Então, vamos lá. 103. Ainda da prova, sempre da prova rosa. Companhias que fabricam jeans usam cloro para o clareamento, seguido de lavagem. Então, usam cloro, depois vão lavar. Algumas estão substituindo o cloro por substâncias ambientalmente mais seguras, como os peróxidos, que podem ser degradados por enzimas chamadas peroxidases. Pensando nisso, pesquisadores inseriram genes codificadores de peroxidases em leveduras. Levedura é fungo unicelular, ok? Cultivados nas condições de clareamento e lavagem dos jeans e selecionaram as sobreviventes para a produção dessas enzimas. Então, o que está acontecendo? Os caras não querem mais usar o cloro, porque quando o cloro, quando faz a lavagem do jeans, para deixar ele prontinho, bonitão, essa água vai sendo dispensada para um efluente, por exemplo. Então, teria que passar por uma lagoa de decantação, tem todo um processo que obviamente custa bastante para fazer isso e os órgãos ambientais estão sempre de olho nos licenciamentos ambientais dessas empresas, né? Então tem que estar certinho. Então o que os caras investiram em biotecnologia? Pegaram a levedura, que é um fungo, modificaram ela geneticamente, incluindo nela uma enzima chamada de peroxidase, sendo que esta enzima vai lá e degrada esse cloro para evitar que aconteça, então, essa poluição neste ambiente, por exemplo, ok? Muito bem, então vamos ver. Nesse caso, o uso dessas leveduras modificadas objetiva.
Por que é importante usar essas leveduras modificadas? Letra A. Reduzir a quantidade de resíduos tóxicos nos efluentes da lavagem. Opa! Tu sabe a palavra mitigação, o que que significa? Medida mitigadora? Significa atenuar, diminuir. O porquê cargas d'água seria legal utilizar a biotecnologia de um organismo geneticamente modificado em vez de simplesmente usar cloro e jogar água no efluente? Bom, vai poluir, não vai? Vai contribuir certamente com alterações ambientais. Então, o porquê, qual a razão de você usar, trocar esse sistema mais arcaico por um sistema mais tecnológico? Evitar a poluição, mitigar uma situação de poluição no meio ambiente. Então, a alternativa A já está dizendo isso. Reduzir a quantidade de resíduos tóxicos dos efluentes da lavagem. Claro que já está aqui a nossa resposta. Já está aqui na letra A. Vamos olhar igual as outras. Eliminar a necessidade de tratamento da água consumida. Tu vai ter que usar água igual para fazer a lavagem. Então, não tem como eliminar a água desse processo. Porque tu vai continuar usando cloro. Tu só vai fazer com que o cloro faça a degradação. Veja, eu vou ler para você de novo. Aqui diz assim, companhias de fábrica de jeans usam cloro para clareamento. Beleza, depois lavam. Algumas estão substituindo o cloro por substâncias ambientalmente mais seguras, como peróxidos, que podem ser degradados, porém... Ah, ok, não estão usando cloro, estão usando peróxido, mas tudo bem. Usar cloro ou peróxido é usar uma substância química. Não tem problema. Então, em vez de você usar o cloro, tu vai usar o peróxido. Tá, mas tem que usar água igual. Vai ter que usar água. Só que daí, a enzima peroxidase vai lá no peróxido e vai degradar, vai catabolizar ele, beleza? Então, não há a eliminação do uso da água. Letra C. Elevar a capacidade do clareamento jeans. Ninguém falou aqui que seria um processo para aumentar o clareamento jeans, né? É fugir do tema. Letra D. Aumentar a resistência do jeans aos peróxidos, né? Bota e fugir do tema disso, né? Meu Deus, nisso, né, pessoal? Letra E. Associar a ação bactericida ao clareamento. O que que bactéria tem a ver com levedura? Levedura é fungo, eucarionte, bactéria, reino monera, procarionte, meu Deus do céu, ok? Então, a resposta é a letra A de América, beleza? Mais uma questão para a tua contabilidade. Vamos lá, aí está. Agora, uma questão que envolve citologia, que envolve organelas. Vamos se ligar aí. Vamos ver. O nível metabólico de uma célula pode ser determinado pela taxa de síntese dos RNAs e proteínas, processos dependentes de energia, ou seja, tem que ter energia para acontecer a produção de proteínas. Essa diferença na taxa de síntese de biomoléculas é refletida na abundância e características morfológicas de componentes celulares. Quer dizer, tem mais uma organela, logo tem mais aquela função. Em uma empresa de produção de hormônios proteicos a partir do cultivo de células animais, um pesquisador deseja selecionar uma linhagem com o metabolismo de síntese mais elevado, dentre os 5 a 5 esquematizados na figura. Então, bem claro, pessoal, os hormônios são hormônios proteicos, ok? Então é proteína. Se é proteína, nós estamos falando de quem? Estamos falando de organela. Qual organela aqui na legenda? Retículo endoplasmático rugoso, heterocromatina, que nem é organela, que é a parte a heterocromatina, é a cromatina inativa, geralmente mais condensada no núcleo. A eucromatina, que é a cromatina ativa, menos condensada. Ou as mitocôndrias. Mitocôndria seria legal analisar. Mitocôndria e retículo rugoso. O núcleo também, nessa situação, não tem grande importância. Então, o que tu vai analisar? Se eu quero produzir mais hormônios, mais proteína, porque nem todo hormônio é proteína, tem hormônio que é lipídio, mas está bem claro ali, hormônios proteicos. Então, o que eu vou analisar? Eu vou analisar a célula que apresenta mais retículos rugosos. Veja, o retículo rugoso na legenda está aqui, ó. Na 1, aqui tem, aqui eu tenho 2, na célula 2, na linhagem 2, na linhagem 3 eu tenho 2 também, na linhagem 4 eu tenho mais, eu tenho 4, e na linhagem 5 eu só tenho 1. Então, qual é a linhagem que apresenta mais retículos rugosos?
é a linhagem 4. Beleza? Se é a linhagem 4, então qual linhagem deve ser escolhida pelo pesquisador? A linhagem de número 4, que é a letra D, ok? Já caiu, alguns anos atrás, uma questão semelhante a essa, que tinha um gráfico, agora só colocaram imagens diferentes. Então, é a letra D, fique ligado. Aí está a resposta a essa questão D de Dinamarca. Vamos lá, próxima questão. A próxima questão, a questão 111 da prova, sempre importante lembrar, é a prova rosa para você que está chegando agora, ok? A utilização de extratos de origem natural tem recebido a atenção de pesquisadores em todo o mundo, principalmente nos países em desenvolvimento que são altamente acometidos por doenças infecciosas e parasitárias. Um bom exemplo dessa utilização são os produtos de origem botânica que combatem insetos. Então, você vai lá e faz produz uma essência, uma substância a partir de um vegetal, né, da botânica. Então, você produz e você vai conseguir fazer o chamado controle biológico, ok? Então, eu quero controlar insetos a partir do controle biológico. O uso desses produtos pode auxiliar no controle de que doença? Tem que ser uma doença que tenha envolvimento com o vetor e que esse vetor seja um inseto. A esquistossomose é causada por um verme achatado, e esse verme a gente chama de esquistossoma anisoni, ele é do filo dos plateumintos. E a infecção se dá por falta de saneamento básico, pessoal. Não tem relação alguma com o inseto. Então, vamos aí tirar essa alternativa. A leptospirose é causada por uma bactéria, a leptospira, e ela é veiculada por ratos através da urina. Então, nada a ver com inseto. A leishmaniose é uma doença causada por um protozoário, a leishmania brasiliensis ou a leishmania donovani, a leishmaniose cutânea e a leishmaniose visceral, também chamada de Kalazar. Essas duas doenças, ou a leishmaniose, tem um vetor, e esse vetor é o birigui. Então, eu já passo para vocês aqui uma imagem importante, já que nós definimos a resposta. Então, aqui há um vetor. Vejam, mosquito palha, também chamado de birigui, ou lutzômia, ou também flebótomos. Aqui está, ali está um protozoário, o cão também pode ser acometido, e o homem. Então, a resposta tem que ser a letra C de Canadá, beleza? Essa é uma questão boa da prova, né? A hanseníase não poderia ser, porque o mal de Hansen é a lepra e é causada por bactéria, o contato é direto. HIV tem a ver com linfócitos T auxiliadores, é um retrovírus, né? E obviamente que não se pega através de insetos, e sim contato direto, sangue, sêmen, leite materno, transfusão, transplante, por exemplo. Não tem nenhuma relação com insetos. Então, mais uma questão, a letra C de Canadá. Beleza, vamos a mais uma questão. Correção da prova do Enem de 2018, no canal Biologia Minha Prova. Aí tu tá vendo o que você fez, você pensou certinho sobre a questão, está corrigindo comigo agora. Agora a questão 114 da prova rosa do Enem de 2018, anabolismo e catabolismo. Anabolismo e catabolismo são processos celulares antagônicos, porque ana constrói e cata quebra, que são controlados principalmente pela ação hormonal. Por exemplo, no fígado, a insulina atua como um hormônio com ação anabólica. A insulina, então, tem a função de construir, porque ela vai pegar o excesso de glicose e vai transformar em glicogênio, que vai ser armazenado no fígado e nos músculos estriados esqueléticos. Ok? Enquanto o glucagon, é um outro hormônio, tem ação catabólica, porque o glucagon vai chegar no polissacarídeo glicogênio, que foi armazenado no fígado e nos músculos, e vai quebrar, transformando o glicogênio em glicose. Tem ação catabólica e ambos são secretados em resposta ao nível de glicose sanguínea. Beleza, muito legal, fisiologia. Em caso de um indivíduo com hipoglicemia, ou seja, com baixa quantidade de glicose no sangue, o hormônio citado,
que atua no catabolismo induzirá o organismo a. Então, se eu tenho pouco açúcar no sangue, mas eu tenho reserva de glicogênio, qual é o hormônio responsável por pegar esse glicogênio e quebrar em glicose? O glucagon. O glucagon. Então, não é o anabolismo, quer saber o catabolismo. Então, letra A. Realizar a fermentação lática? Não. A fermentação lática vai acontecer se não houver oxigênio no músculo. Aí, a fermentação lática vai ser um recurso de produção de ATP através da geração de 2 ATPs somente. Tem nenhuma relação com a questão da hipoglicemia. Metabolizar aerobicamente a glicose? O que é metabolizar aerobicamente a glicose? É usar o ciclo de Krebs e a cadeia respiratória dentro da mitocôndria. Tem nada a ver com isso. Produzir aminoácidos a partir de ácidos graxos, ou seja, pegar um lipídio e transformar em aminoácidos. O que, que isso tem a ver com o processo de hipoglicemia? Letra D. Transformar ácidos graxos em glicogênio. Agora o contrário. Pegar um ácido graxo e transformar ele em glicogênio, mas que você tem, tu já tem glicogênio. O que você quer é glicose. É só quebrar o glicogênio. Beleza? Então, tira essa aqui. Estimular a utilização do glicogênio. Claro que essa é a nossa resposta dessa questão. A letra E, glucagon vai fazer o catabolismo do glicogênio. Beleza? Transforma em glicose e você vai ter energia para fazer a tua respiração celular. Essa resposta à questão 114. Beleza? Muito bem. Então, mais uma questão contabilizada. Vamos à próxima questão. Essa questão, certamente quando você olhou a questão 116 da prova rosa, você me disse, pensou, meu Deus, o que, que eu vou fazer com essa questão? Mas você vai ver agora que é uma questão extremamente fácil, muito fácil mesmo. Basta você prestar atenção no que se pede na questão e na legenda. Olha só. O processo de formação de novas espécies é lento e repleto de nuances e estágios intermediários, havendo uma diminuição da viabilidade entre cruzamentos. Assim, plantas originalmente de uma mesma espécie que não cruzam mais entre si podem ser consideradas como uma espécie se diferenciando. Isso aí, está se isolando de forma reprodutiva. Isso é uma especiação, dar origem a uma nova espécie. Um pesquisador realizou cruzamentos entre 9 populações, denominadas de acordo com a localização onde são encontradas, de uma espécie de orquídea, Epidendrum denticulatum. Meu Deus, chupão no olho essa palavra, né? Mas beleza, vamos lá. No diagrama estão os resultados dos cruzamentos entre as populações. Considere que o doador fornece o pólen para o receptor. O doador fornece o pólen para o receptor. Beleza, né? Aí está. Então, vamos subir um pouquinho mais para deixá-la um pouquinho mais clara para a gente. Aí está. Assim. Então, o que, que eu vou fazer? A legenda fica ligada na legenda. Aqui embaixo. Ó. O doador, receptor. E o que, que diz ali ao lado? Diz que polinização induzida bem-sucedida. Se houve uma polinização bem-sucedida, é porque não está ocorrendo isolamento reprodutivo. Estão se reproduzindo. E a questão, olha a pergunta. Em populações de quais localidades se observa um processo de especiação evidente? Então, o que, que você quer numa especiação evidente? O que, que você quer? Tu quer isolamento reprodutivo. Tu quer saber aqueles que não estão se reproduzindo, que estão se isolando, formando uma nova espécie. Então, nessa legenda, nessa seta contínua mais escura, é viável a reprodução. Mas embaixo, nessa seta que é tracejada, tu está vendo que é inviável ou nulo, que não vai ter reprodução. Então, tem que olhar aquele cruzamento aonde os dois apresentam essa situação de impossibilidade de reprodução. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos marcar aqui, ó, petit, vamos fazer assim, ó. E meu Deus do céu, petit, e esse nomezinho bonito aqui que a gente vai chamar de meu Deus, Itirapina. Que nomezinho, bota nome de, sei lá,
Marco Aurélio, Pedro Augusto. Olha só, mas de qualquer maneira, você está vendo aqui, ó, que nessa situação, ó, nós estamos observando simplesmente que não houve viabilidade. Vamos ter que fazer o seguinte, ó, atenção, né? O professor tem que enxergar, então vou ter que botar, né? Assim está. Então, o Petit e a Itirapina não conseguiram mais se reproduzir, eles se isolaram. Onde mais há isolamento mútuo entre as espécies? Vamos olhar, isolamento, achei. Alcobaça, alcobaça, vamos destacar alcobaça. Vem aqui, marambaia, alcobaça e marambaia também estão se isolando, como vocês estão vendo, beleza? Então, esses dois se isolaram. Então basta a gente encontrar agora a resposta correta. Tem que ser o Petit e o tal de Itirapina e o Alcobaça e a Marambaia. Então onde está isso? Itirapina e Petit e Alcobaça e Marambaia. É isso aí. Que nomezinho bonito, pessoal. Tá? Então aqui está resposta à letra D. De Dinamarca. Aí tu vai dizer, professor, era só isso que tinha que fazer? Eu já estava pensando em tirar a Bhaskara. Eu estava pensando se tinha que colocar aí o pi vezes alguma coisa, elevar ao quadrado, chupão no olho, dedão no cotovelo, nada disso. Somente legenda. Ou seja, essa é aquela questão que quer avaliar se você está ligado, se tu tem habilidade e competência nesse quesito aqui para resolver essa questão. É só isso, estratégia da prova do Enem, beleza? Muito bem, vamos à próxima questão. Agora temos que voltar à posição anterior. Mais uma questão. Essa questão é uma questão que envolve, vamos ver, envolve enxertia. Enxertia. Então, um pouco de botânica, biotecnologia, enfim, vamos lá. O cruzamento de duas espécies da família das anonáceas e a chamada de cherimoia, muito bem, com a fruta pinha, ok, resultou em uma planta híbrida denominada de atemoia. Pessoal, isso aqui é fruto do Conde, tá? Isso aí é fruto do Conde. Então, foi produzida através de duas espécies da mesma família, a cherimoia e a fruta pinha, se produziu um chamado de atemoia, ok? Uma fruta do Conde chamada atemoia, beleza? Ok. Recomenda-se que seu plantio, o plantio da atemoia, seja por meio de enxertia, tá? Então, há uma recomendação que o plantio seja por enxertia. Por quê? Vamos ver. Um dos benefícios dessa forma de plantio, da enxertia, é qual que é o benefício de uma enxertia? Então, vamos fazer o seguinte. Vamos puxar aqui a imagem. E vamos colocar uma enxertia aqui na imagem. Aí está. Então, o que que você pode ver nessa imagem? Então, aqui embaixo, o que fica no solo, né? A gente chama de cavalo. Aqui está, ok? O cavalo, então, está sugando água, tem que ter essa condição, né, orgânica de ser, ter uma raiz com bastante capilaridade, bastante absorção de água, sais minerais. E aí eu pego lá a atemoia e eu jogo a atemoia aqui, ó. Ela vai ser o nosso cavaleiro, vai ficar em cima do cavalo, ok? Então eu vou ter um cavalo, um bom cavalo e um bom cavaleiro, que é a atemoia. E essa atemoia vai crescer em cima do cavalo e vai frutificar. Agora eu te pergunto, se ela vai frutificar, ela vai formar uma planta híbrida ou ela vai ser uma planta igual? Só vai usar o cavalo para absorção de melhores nutrientes, melhores qualidades de absorção, enfim, e nada mais. Mistura material genético? Não, não mistura material genético. Então não há formação de híbridos. O que há aqui é uma condição, é uma orientação que a reprodução seja através de um processo de enxertia, ok? É uma planta híbrida formada por plantas distintas, duas plantas que pertencem à família das anonáceas, ok? A chamada cherimoia e a chamada fruta pinha. E aí tu produziu a atemoia. Então vamos ver um dos benefícios desse plantio da enxertia. Letra A, a ampliação da variabilidade genética. Tem variabilidade genética, genética nesse processo? Não.
continua com as mesmas características. Então, ela só vai se aproveitar de condições fisiológicas do cavalo, ok? Não há variabilidade. Beleza. Letra B. Produção de frutos das duas espécies. Você não vai produzir frutos das duas espécies, ok? Só vai produzir o fruto daquela que fica em cima, que é o cavaleiro, ok? Nesse caso, a planta chama-se atemoia. Letra B, fora. Letra C, manutenção do genótipo da planta híbrida. Será que vai manter as características genotípicas da planta híbrida? Sim, completamente fica seguro que essas características se mantêm, ok? Inclusive, se você mantivesse, por exemplo, fizesse um enxerto em um galho ou alguns galhos e deixasse um galho com enxerto e outros não, a mesma planta poderia produzir frutos diferentes. Poderia produzir aquela que é oriunda do cavalo, o seu próprio fruto, e aquela que é o cavaleiro produzia outro, na mesma planta, só que enxertada. Isso é possível também. Então, aquela planta que foi enxertada, ela é híbrida, ela continua sendo híbrida, vai manter essa característica. Então, logo, tem que ser a letra C de cavaleiro, ok? Letra D, vamos ver também a letra D. Reprodução de clones das plantas parentais. Não, ele é híbrida, não é clone das parentais, ela é um híbrido. Letra E, modificação do genoma decorrente da transgenia. Bom, pessoal, não é troca de genes aqui, é um processo de enxerto. Você vai misturar as plantas, ok? O cavalo e o cavaleiro, isso aqui, ok? Então, não tem transgenia nesse processo. Então, letra E está fora. Então, C, D, cavaleiro. Beleza? Muito bem. Mais uma questão, então, resolvida aqui no canal Biologia Minha Prof. Agora, nós vamos para uma questão, a questão 120. Se liga aí, prova rosa, Biologia, canal Biologia Minha Prof. Aí está. Essa questão 120 diz o seguinte, ó. Um estudante relatou que o mapeamento do DNA da cevada foi quase todo concluído e o seu código genético desvendado. Pera lá. Vamos começar fazendo uma correção? O código genético, ele é universal. Não existe um código genético para um indivíduo ou para uma espécie. Sendo ele um código genético universal, eu já vou apresentar para você aqui uma imagem, ó. Esse aqui é o código genético. Ele é universal. Ele é um código encontrado em todos os seres vivos desse planeta e, talvez, fora dele. Então, sendo universal, ele não é um código genético da cevada. Então, começou estranho esse negócio, mas vamos lá. Chamou atenção para o número de genes que compõem esse código genético e que a semente da cevada, apesar de pequena, possui um genoma mais complexo que o humano. Beleza, né? Sendo boa parte desse código genético constituída de sequências repetidas. Nesse contexto, o conceito de código, quer saber, só o conceito de código genético está abordado de forma equivocada. Ah, beleza, né? Então, ainda bem, claro, é óbvio que quem fez a questão não faria isso, né? A gente espera que não, né? Mas tudo bem, aqui no finalzinho está fazendo a correção da frase que se iniciou estranha, dizendo que o conceito foi equivocado. Mas tá, beleza, redimiu. Cientificamente, esse conceito é definido. Conceito de quem? Do código genético. Então, código genético é universal. Ele é formado sempre por trincas de bases. Como vocês podem ver, sempre trincas ou tripletes de bases. Cada trinca codifica um aminoácido, e este mesmo aminoácido pode ser codificado por trincas diferentes, por isso que a gente chama código genético degenerado. Então, vamos ver o conceito. Trincas de nucleotídeos que codificam aminoácidos. Olha só, trincas de bases ou nucleotídeos é a mesma coisa. Já está aqui a resposta, ó. Já está aqui a resposta a essa questão. Trincas de bases codificam aminoácidos. Vamos ver todas as alternativas. Letra B, localização de todos os genes encontrados em um genoma. Não, código genético são as trincas de bases, ok? E ele é universal. Letra C, codificação de sequências repetidas presentes em um genoma. Trincas de bases.
Muito bem. Vamos ser enfáticos. Letra D. Conjunto de todos os RNAs mensageiros transcritos em um organismo. Não. RNAs mensageiros levam as informações que estavam anteriormente inscritas na molécula de DNA, foram transcritas através de uma enzima chamada RNA polimerase, mas isso não é código genético. Muito bem. Letra E. Todas as sequências de pares de bases presentes em um organismo. Pera lá. As sequências de pares de bases são encontradas numa molécula de DNA que tem dupla hélice. Por isso, ela tem pares de bases. Um A, um T, um C, um G, um C, um T, um A. Bom, mas isso não é o código genético. Essa é a disposição das bases na molécula do DNA. Então, temos aqui a resposta é a letra A de América. Mais uma questão da nossa prova do Enem. Muito bem, vamos lá. É isso aí, pessoal. O importante é que vocês fiquem até o final nessa questão, nessa prova, para saber bem certinho o que você fez nessa prova, tá? É isso, tá? Então, mais uma questão, agora questão 121. Tem que frisar sempre que a prova é a prova rosa, beleza? Muito bem. O deserto é um bioma que se localiza em regiões de pouca umidade. A fauna é predominantemente composta por animais roedores, aves, répteis e artrópodes. Uma adaptação associada a esse bioma, presente nos seres vivos dos grupos citados, é: então, os seres que vivem no ambiente desértico e são aves, roedores, que são mamíferos, répteis e artrópodes, têm em comum alguma característica que possibilita que eles sobrevivam ali. Vamos ver. Letra A. Existência de numerosas glândulas sudoríparas na epiderme. Glândula sudorípara, só quem tem são os roedores. Ok? É uma característica dos mamíferos. Roedor é mamífero. Então, a ave tem pele seca. Répteis têm a pele, a epiderme, altamente queratinizada. E artrópodes, não vamos nem comentar. Né, pessoal? Então se liga aí. Ok. Bom, vamos pensar. Artrópode não apresenta glândula sudorípara. Já viu um aracnídeo suando porque estava correndo atrás de não sei de quem? Não, né? Letra B. Eliminação de excretas nitrogenadas de forma concentrada. Opa! Concentrar as excretas nitrogenadas sugere que tenha pouca perda de água para diluir essas excretas nitrogenadas, por exemplo. Então, sim, nós encontramos aqui nesses seres vivos, encontramos, por exemplo, ureia, encontramos ácido úrico, ok? Então, é importante que essa já é a resposta correta dessa questão aqui. Beleza. Letra C. Desenvolvimento do embrião no interior do ovo com casca. Tá, beleza. Mas daí eu quero saber se o roedor nasce dentro de um ovo, né? Tá bom, eu sei que estou dando risada nessa hora, mas continuamos. Letra D. Capacidade de controlar a temperatura corporal. Só quem faz isso são os homeotérmicos. E homeotérmico aqui só o roedor e as aves, beleza? Então, não temos como marcar a letra D. E respiração realizada por pulmões foliáceos. Olha só, pulmão foliáceo quem tem são os aracnídeos, pessoal. Pulmão foliáceo é filotraqueal, só quem tem réptil não tem, aves não, né? Então fora, né, pessoal? Então é a letra B de Brasil. Mais uma questão resolvida. Vamos à próxima questão. Aí está. Essa também é uma questão que envolve bioquímica e também um pouco de fisiologia, né? Vamos lá. Para serem absorvidos pelas células do intestino humano, os lipídios ingeridos precisam ser primeiramente emulsificados. O que é emulsificar? É separar. Quem faz isso é a bile, não esqueça, ok? A bile é produzida pelo fígado e é armazenada na vesícula biliar e é secretada por um canal chamado colédoco que vai até o intestino delgado. Aí vamos lá, voltando então. Nessa etapa da digestão, torna-se necessário a ação dos ácidos biliares, visto que os lipídios apresentam uma natureza apolar. Beleza. E são insolúveis em água. Por quê? Porque a água é polar. Esses ácidos atuam no processo de modo. Então, vamos lá. Os ácidos atuam no processo de modo. Diz na questão, já está mencionando o processo de separação, emulsificação.
Então, eu quero saber qual é a função emulsificante. Quem está fazendo isso? Hidrolisando lipídios? Não. Os ácidos quebram os lipídios? Não. Quem quebra o lipídio é a enzima lipase, que é produzida pelo pâncreas. Então, não é isso aí. Agir como detergentes. Os detergentes, quando você pega um prato cheio de gordura, se você colocar nesse prato cheio de gordura, por exemplo, água, sem colocar detergente, não vai ter como isolar a gordura. Logo, então, a letra B certamente é a resposta dessa questão aqui. Ok? Muito bem. Letra C. Tornar os lipídios anfifílicos. Tornar o lipídio anfifílico. Lipídio anfifílico, por exemplo, quem é? É o fosfolipídio. Ele é anfifílico ou anfipático porque ele tem uma parte polar e uma parte apolar. Não queremos fazer isso. Só queremos fazer o processo de quebra, ok? Da gordura, primeiro separando, depois deixando que a enzima lipase faça a quebra. Letra D. Promover a secreção de lipases. Não, a lipase secretada por uma outra via que vem lá do pâncreas, que depois vai atuar depois da emulsificação dos lipídios. Letra E. Estimular o trânsito intestinal dos lipídios. Não, né? É separar os lipídios para que depois a lipase quebre, seja absorvido o ácido graxo e forme uma substância chamada quilomicron que a gente vai utilizar na respiração celular quando não tiver carboidrato, glicose, então, para fazer a respiração celular. Então, B de Brasil, mais essa questão aqui. Então, já está contabilizando aí muitos acertos, né? E está muito feliz por isso. Beleza. Agora ecologia. Esse ano caiu pouca ecologia na prova, né? Sempre caía muita ecologia, agora um pouco menos de ecologia. Então vamos lá. Corredores ecológicos visam mitigar, é diminuir. Mitigação é diminuir. Mitigar os efeitos da fragmentação dos ecossistemas, promovendo a ligação entre diferentes áreas, com o objetivo de proporcionar o deslocamento de animais, a dispersão de sementes e o aumento da cobertura vegetal. São instituídos com base de informações como estudos sobre o deslocamento de espécies, sua área de vida, que é a área necessária para o suprimento de suas necessidades vitais e reprodutivas, e a distribuição de suas populações. Beleza. Então, mira no corredor ecológico. Nessa estratégia, a recuperação da biodiversidade é efetiva. Por quê? Eu coloquei até duas vezes aqui a pergunta, mas tudo bem, para se ligar, né? Então, nessa estratégia, a recuperação da biodiversidade é efetiva por quê? Vamos por uma imagem? Aqui está a imagem. Opa, aí apareceu. Aí está. Bonita imagem. Conseguimos observar nessa imagem um grande corredor ecológico. Vocês podem observar aqui um corredor ecológico. Esse corredor ecológico permite que as espécies circulem lá daquela área, lá dá para ver uma área lá de mata bem densa aqui, né? Vocês conseguem ver. Então, as espécies circulam desta área e transitam através desse corredor, indo até essa extremidade ali, retornando, indo para o outro lado, voltando e transitando por essa área aqui. Um grande corredor ecológico. O que que faz? Se eu tivesse fragmentado esses ecossistemas, eu teria isolado algumas espécies de fauna e flora. Nem todas, porque, por exemplo, aves poderiam se deslocar, alguns animais poderiam se deslocar. Mas é perigoso passar nessa área de cultivo ali. Então, talvez não fosse provável que eles fizessem isso. Alguns mamíferos grandes poderiam fazer, como ocupam um topo de cadeias alimentares. Mas, de forma geral, não. Então, os corredores ecológicos, eles servem para aumentar, por exemplo, o fluxo de genes, porque os animais circulam de um lado para o outro e encontram representantes da mesma espécie e conseguem se reproduzir, por exemplo. É possível que aconteça isso. Então, essa é uma estratégia que propicia o fluxo de genes, o fluxo gênico num processo de reprodução. Tá? Já é a letra A. Letra B. Intensifica o manejo das espécies. Intensificar o manejo. Manejo é permitir que as espécies sejam adequadas em outros locais, manejadas, transportadas para outros locais. Na verdade, as espécies elas têm os seus próprios nichos ecológicos e elas podem migrar para um lado, mas elas não ficam geralmente de forma permanente num outro ecossistema, porque talvez não encontrem nessa região, por exemplo, habitats importantes para elas se manter.
Então, isso não vai intensificar uma estratégia de recuperação da biodiversidade, não para intensificar manejo da espécie. Então, não pode ser essa alternativa aqui. Letra C. Amplia o processo da ocupação humana. Tem nada a ver o O com o borogodó, né? Letra D. Aumenta o número de indivíduos nas populações. Pelo amor de Deus, né? Por que que vai aumentar o número? É uma estratégia de recuperação da biodiversidade. Letra E. Favorece a formação de ilhas. Como ilhas? Tem um contato de um com o outro, mas não tão isolados. É um corredor ecológico. Ok? Muito bem. Se liga aí, hein? Então, a resposta é a letra A. A de América. Muito bem. Mais uma questão. Vamos lá agora com a questão 130. Essa questão muito legal. No ciclo celular atuam moléculas reguladoras. Dentre elas, a proteína P53. Ela é ativada em resposta a mutações no DNA. Então, a P53 vai ser ativada quando há uma mutação na molécula do DNA, evitando a progressão do ciclo até que os danos sejam reparados ou induzindo a célula à autodestruição. Pergunto, a ausência dessa proteína poderá favorecer? Então, a proteína tem a função de controlar as mutações no DNA. O que mais? Também induzir elas, em alguns casos, à autodestruição, que é a apoptose. Essa é a enzima. Então, vem uma imagem aqui. Nós temos agora, nessa imagem, nós temos aqui a divisão e a interface, né? Então, eu tenho uma interface, depois vem a divisão e assim sucessivamente. Então, quer dizer que sempre após uma divisão celular, as células vão ter que fazer mais uma interface, duplicar o DNA na fase S e permitir que para a próxima divisão tenha material duplicado. E assim vai. Então, eu tenho um ciclo que tem que ser respeitado, G1 ou GAP1, S de síntese, G2 ou GAP2, mitose, por exemplo, prófase, metáfase, anáfase, telófase, e ao longo desse ciclo eu tenho vários checkpoints, ou seja, checklists, que são proteínas que fiscalizam se não há mutação no DNA e também quando há mutação ela pode corrigir ou induzir a célula a se autodestruir. Muito bem? Te pergunto, se não tem essas proteínas que fazem esse checkpoint, se não há, e se um DNA tem uma mutação, será que vai ter a correção? Não terá. Não tendo a correção, será que essa célula não vai se multiplicar errada, de forma errônea? Vai. E se ela se multiplicar muito, desordenada, o que que isso pode propiciar? Um câncer, professor? Exatamente isso. Se ligou? Então vamos ver. A ausência dessa proteína poderá favorecer. Letra A. A redução da síntese de DNA acelerando o ciclo celular. Não. Nós vamos ter igual a produção de DNA, errado, pode ser errado, mas não vai reduzir a síntese. Inclusive, ela vai permitir a síntese errada do DNA. Letra B. Saída imediata do ciclo celular, antecipando a proteção do DNA. Não. Ela não tem a proteína, não tem o checkpoint. Vai ter mutação. E isso vai favorecer o quê? A uma multiplicação desordenada dessa célula. Ok. Letra C. Ativação de outras proteínas reguladoras, induzindo a apoptose. Nada é mencionado na questão que a ausência das proteínas de checkpoint vão induzir outras que façam um papel por elas. Não. Vai permitir um erro. Letra D. Manutenção da estabilidade genética. Pera lá. Se eu tenho uma mutação no DNA, isso não é estabilidade, isso é uma instabilidade. Então, vai manter a instabilidade, não a estabilidade. Letra E, proliferação celular exagerada, resultando na formação de um tumor, provavelmente de um tumor. Exatamente isso. Não tendo as proteínas do checkpoint, que fazem a fiscalização no ciclo celular, na interface e na divisão celular. Se não há o controle, se eu não tenho quem fiscalize, o que vai acontecer? É terra sem dono. Vai se multiplicar de forma desordenada. Por isso, a resposta é a letra E de Espanha. Muito bem. Mais uma questão. Agora vamos. Próxima questão.
aí está, que é a questão, a última questão da prova, que é a questão mais polêmica, né? Alguns professores até mencionaram que essa seria uma questão de física, mas analisando bem a prova, tem uma questão lá de ciclo do nitrogênio que fala mais de química do que biologia. Essa sim é uma questão mais biológica do que uma questão que envolve química ou física, né? Mas se fosse, seria física, não seria química, obviamente. Mas vamos resolver a questão. Diz o seguinte: muitos primatas, incluindo nós humanos, possuem visão tricromática. Tem três pigmentos visuais na retina, sensíveis à luz de uma determinada faixa de comprimentos de onda. Informalmente, embora os pigmentos em si não possuam cor, estes são conhecidos como pigmentos azul, verde e vermelho. Vamos colocar aqui azul, verde e vermelho. Esses são os três pigmentos. E estão associados à cor que causa grande excitação, que é a ativação. A sensação que temos ao observar um objeto colorido decorre da ativação relativa de três pigmentos. Beleza, é só uma informação, é uma orientação. Ou seja, se estimulássemos a retina com a luz na faixa de 530 nanômetros, que a gente vai observar melhor daqui um pouquinho no retângulo 1 do gráfico, não excitaríamos o pigmento azul. O pigmento verde seria excitado ao máximo, ativado ao máximo, e o vermelho seria ativado em aproximadamente 75%. Então, vou repetir. Se você estimulasse a retina com uma luz na faixa de 530 nanômetros, mostrado no retângulo 1 do gráfico, que eu já vou mostrar para vocês o gráfico, isso não iria excitar o pigmento azul, mas iria excitar ao máximo o pigmento verde e excitaria em 75% o pigmento vermelho. E isso nos daria a sensação de ver uma cor amarelada. Vou subir um pouquinho para o gráfico ficar mais visível para a gente. Ok? Então tá, vamos lá com calma. Deixar bem visível. Aí está. Para eu poder ler o resto agora. O que mais? Aí diz o seguinte, ó. Já uma luz na faixa de comprimento de onda de 600 nanômetros, que é no retângulo 2, estimularia o pigmento verde um pouco e o vermelho em cerca de 75%. E isso nos daria a sensação de ver laranja avermelhado. Para resumir, se você estimulasse a retina com comprimento de onda de 530 nanômetros, ok? Isso não iria estimular o pigmento, isso é legal de ver, hein? Azul, estimularia o pigmento verde ao máximo e o vermelho em 75%. Se estimulássemos a retina com uma luz com comprimento de onda de 600 nanômetros, aqui no gráfico, no retângulo 2, não seria possível observarmos a cor azul, comprimento de onda azul, ok? Mas poderíamos ver um pouco do verde e o vermelho em 75%. Então, qualquer que seja 530 ou 600 nanômetros, existe uma igualdade em relação a duas coisas. Nenhuma delas permite a visualização do comprimento de onda azul. Segundo, ambos permitem a visualização do verde, se bem que em 530 é 100% do verde e em 600 é um pouco do verde. Terceiro, em ambos, o pigmento vermelho em 75% seria a sua excitação. Bom, então analisando o gráfico e agora colocando ao lado a pergunta, aí está, olha só. Caso estimulássemos a retina de um indivíduo com essa característica, que não possuísse o pigmento conhecido como verde, ok? Com luzes de 530 nanômetros e 600 nanômetros, na mesma intensidade luminosa, esse indivíduo seria incapaz de... Eu preciso que vocês, só um pouquinho de observação, na hora de passar o gráfico, eu pulei uma parte da leitura que você deve estar se questionando aí, né? Mas, professor, tu não leu toda a questão. Então, aí está. Então, voltei um pouquinho. No entanto, há características genéticas presentes em alguns indivíduos conhecidas coletivamente como daltonismo.
ela é sexual, ligada ao cromossomo sexual X, ela é recessiva, homens e mulheres podem ter, ok? Então, ela é recessiva. Em que um ou mais pigmentos não funcionam perfeitamente. O daltônico tem dificuldades na percepção de algumas cores, como o vermelho e o verde. Tem vários tipos de daltonismo, mas basicamente este é o problema que ele vai desenvolver. Agora sim, pode voltar o resto da questão, que aí está. Sobe um pouquinho para dar uma organizada aqui. Então, o que eu quero saber é, se eu estimulasse a retina de uma pessoa daltônica, tá bem? Com comprimentos de onda de 530 e 600 nanômetros, olha só. O que que seria? Olha só, o que que aconteceria? Vamos só. Aí está. Aí, agora fica melhor. Para ficar bem, uma questão complicada que tem que ficar muito atento. Certamente, da tua prova, tu deve ter achado que essa foi uma das piores questões para resolver. Mas ela não é tão difícil assim, não. Basta bastante atenção. Eu vou ler mais uma vez. Caso estimulássemos a retina de um indivíduo com daltonismo, que não possuísse o pigmento conhecido como verde, então ele não possui o verde, tá? Tira o verde, ele não consegue ver o verde. Com as luzes, você estimulou esse cara com as luzes de 530 e 600 nanômetros, ok? Ele, esse indivíduo seria incapaz de... Incapaz de. Então, peço um minuto de atenção de vocês a mais para observar agora o gráfico. Você está vendo aqui o azul, né? Então, o azul está completamente fora das curvas 1 e 2, ok? Que é o 530, o 1, e o 600 é o 2. Veja que o verde aqui em 530 nanômetros, ele chega a 100%. Este aqui é o verde, ó. Aí fica mais fácil de ver, ó, nesta linha aqui, 100%. Agora, eu vejo que o verde no 600 nanômetros, ele é um pouco, estimula um pouco o verde. Então, um pouco significa, vamos pegar aqui o estímulo aqui embaixo. Aqui está. Mais ou menos aqui assim, tá? Um pouquinho acima ali. Então, dá para dizer que é menos de 50%. Por isso, falou-se em um pouco, tá? Então, repetindo, o verde é um pouco no 2 e 100% no 1. O vermelho, aproximadamente 75%, daria mais ou menos aqui, tanto no 1, no 530, quanto no 2, que é no 600. Então, eu teria mais ou menos aqui, ó, a estação do vermelho, aqui e aqui também a estação do vermelho nos dois sistemas, no 530 e no 600. Agora se liga, diz na questão que o cara tem um problema, o daltônico, esse especialmente, numa região que identifica o pigmento verde. Então, ele não está vendo o verde. E tanto faz o verde, tanto em 530 quanto em 600, ele, em especial, é um mutante, não está vendo o verde, ok? Muito menos o azul. Aqui o azul, porque o azul não está nem sendo observado na questão. Só porque está fora do 530 nanômetro e do 600 nanômetro. Então, vamos ver as alternativas. Letra A. Indivíduo seria incapaz de identificar o comprimento de onda do amarelo, uma vez que não possui o pigmento verde. O pigmento amarelo, pessoal, está um pouquinho acima ali, ó, dos 550 aproximadamente. Então, tu está estimulando ele em 530 e 600. Então, se tu estimulasse em 550, mais próximo ao amarelo, ele seria capaz de perceber essa cor, ok? Seria capaz. Muito bem. Então, identificar o comprimento de onda do amarelo, uma vez que não possui pigmento verde. Ele seria capaz. A questão está dizendo que ele seria incapaz. A pergunta é, esse indivíduo seria incapaz? Não. Ele seria capaz de identificar aqui, ok? Muito bem. Letra B. Ele seria incapaz de ver o estímulo de comprimento de onda laranja. Olha, o laranja, pessoal, ele está num comprimento, numa faixa ali, ó, que está entre um pouquinho antes de 600, um pouquinho depois de 600. Então, ele só está com um problema em relação ao comprimento de onda verde. Os demais são preservados. Então, por este motivo, tira também essa alternativa. Letra C.
detectar ambos os comprimentos de onda, uma vez que a estimulação dos pigmentos estaria prejudicada. Ele seria incapaz de detectar ambos comprimentos de onda. Não. Ele estaria comprometido com o pigmento associado mais ao verde, né, pessoal? Ao verde. Então, tome cuidado na interpretação, porque aqui na alternativa, se tu observar bem a alternativa C, diz assim, ó, esse indivíduo seria incapaz de detectar ambos os comprimentos de onda. Não, ele só teria problema de detectar o comprimento de onda relativo à cor verde. O vermelho, ele seria capaz. Ah, professor, agora eu entendi. Beleza. Letra D. O indivíduo seria incapaz de visualizar o estímulo de comprimento roxo. Pessoal, o roxo está bem antes ali, ó. Não tem nada a ver com 530 e 600 nanômetro. Essa talvez tenha sido a única alternativa, a mais fácil de você ter eliminado. E letra E. Esse indivíduo seria incapaz de distinguir os dois comprimentos de onda. No 530, ele não teria capacidade de ver o verde, ok? Enquanto pessoas normais iriam ver 100% do verde. E em 600, pessoas normais iriam ver um pouco do verde. Ele não ia ver em nenhum e nem outro comprimento de onda, ok? Então, isso está certo. Incapaz de distinguir os dois comprimentos de onda, pois ambos estimulam o pigmento vermelho na mesma intensidade. Ele seria incapaz de ver o 100% nos 530 nanômetros, o que uma pessoa não daltônica vê, ele não iria ver, e seria incapaz nos 600 nanômetros de ver um pouco do verde, enquanto uma pessoa que não tem daltonismo consegue ver. Porém, o vermelho, segundo a própria questão, chega em 75%, tanto em um quanto no outro. E isso, ele teria essa propriedade nessa sua condição visual. Então, leio mais uma vez, seria incapaz de distinguir os dois comprimentos de onda, pois ambos estimulam o pigmento vermelho na mesma intensidade. E seria incapaz de ver o verde, né? O que uma pessoa normal poderia ver, mas o vermelho estaria em 75% em ambos. Beleza? Bom, é uma questão que talvez seja na prova de biologia o maior índice de erros, né? Talvez uma pressão que eu tiro fazendo a questão aqui com vocês. Até eu mesmo fazendo a questão, acho de média dificuldade, mas mais é interpretativa. Para aquelas pessoas que têm facilidade de interpretação, talvez não tenham a mesma percepção. Porque é uma questão que você tem que estar com uma atenção extrema. Por isso eu coloquei já a pergunta ao lado do gráfico, para a gente poder fazer análise simultânea. Mas tudo bem. O objetivo no canal Biologia Minha Prova é fazer a correção com você das questões do vestibular e também das questões do Enem. No primeiro momento, eu fiz a correção da prova do Enem. E eu espero que você tenha ficado satisfeito e tenha aproveitado um pouco dessa aula. Obviamente, convido você a ficar sempre ligado no canal Biologia Minha Prova. E até mais. Tchau, tchau.